Olá, telespectador do Amazon Sat, programa Literatura em Foco, gravado aqui no Hotel Seringal. Claro que o hotel recebe a nossa equipe, o nosso convidado, com este café da manhã delicioso. Eu hoje converso com o escritor, professor, membro da Academia Amazonense de Letras, do Instituto Histórico Geográfico, Zé Maria Pinto. Vamos falar a poesia expressionista de Augusto dos Anjos. Posso dizer que é o segundo livro e hoje afirmo que o Zé tem sido um estudioso da poesia de Augusto dos Anjos, que tem uma influência muito grande na poesia nacional. Zé, vamos inicialmente saber quem foi Augusto dos Anjos. Quem é este poeta tão festejado na poesia nacional? Isso levou tempo, Abraham, para chegar nesse estágio de festejo, vamos dizer assim. Augusto dos Anjos morreu no ostracismo. Morreu com 30 anos de idade, tendo publicado o seu único livro aos 28 anos. Então, de lá para cá, sucederam-se muitas edições, talvez já tenha passado de 100 nessas alturas. Eu só contei até a de número 50, que foi em 1965. E de lá para cá, caiu em domínio público já. E ele obteve esse reconhecimento aos poucos. Para você ter uma ideia, quando ele morreu, reza a lenda, né? Quando ele morreu, um amigo dele, muito próximo, encontrou com Olavo Bilac na Rua do Ouvidor e falou para Olavo Bilac: "Hoje morreu o maior poeta brasileiro." Olavo olhou para ele, espantado: "Estou aqui, meu amigo." Ele falou: "Augusto dos Anjos." "Quem?" "Augusto dos Anjos. Não conheço." E provavelmente morreu sem conhecer. E Augusto dos Anjos foi muito lentamente tendo essa memória recuperada, e principalmente pelo povo. Porque reconhecimento popular. As pessoas decoram os poemas dele, ou porque acham bonito, ou porque acham esquisito, não interessa. Mas decoram e passam adiante, e esse reconhecimento chegou finalmente à universidade, já na década de 50, ou seja, 40 anos depois da morte dele, a universidade começou a estudá-lo, ainda muito lentamente, mas ainda hoje, Abraham, ainda hoje a gente encontra livros didáticos, principalmente livros do ensino médio, que falam bobagens assim, sabe, que ele era louco, que ele tinha problema de saúde, que não sei o quê, que ele tinha pacto com o diabo. Enfim, as coisas mais absurdas, mas ele já tem estudos seríssimos, tem professores, escritores seríssimos escrevendo sobre ele, estudando a sua poesia. E a gente dá a nossa pequena contribuição. Tolices de quem não conhece tenta falar de um poeta tão expressivo. Agora, você tem sido um estudioso e este é o segundo livro. O primeiro livro praticamente traz não só uma análise sobre a passagem dele na literatura, mas traz um pouco da vida dele. E agora você se preocupa mais com o expressionismo dele. Por que o segundo livro? É uma pretensão acadêmica de colocar para estudo na universidade? Você está entrando nesse caminho? Ou é o desejo de mostrar Augusto dos Anjos para quem não conhece? O primeiro livro, A Invenção do Expressionismo na Poesia de Augusto dos Anjos, é uma dissertação de mestrado, foi minha dissertação de mestrado, e é um livro pesado, né? Um livro pesado. O meu texto tem 200 páginas e tem mais 100 de poemas. Então, naquele primeiro livro, eu analisava exatamente a característica do expressionismo em Augusto dos Anjos, que o Augusto dos Anjos começa a escrever de maneira expressionista em 1906, quando ainda não existia expressionismo. O expressionismo na literatura só é inventado, só é criado a partir de 1910. Ele já, quatro anos antes, já desenvolvia processos expressionistas, reconhecidamente expressionistas.
E o primeiro a descobrir isso foi Gilberto Freire. Em 1924, ou seja, 10 anos depois da morte dele, 12 anos depois da publicação do livro, quando Gilberto Freire diz que há em Augusto dos Anjos processos de decomposição mais do que de composição, não é? Então, a partir daí, gerou esse estranhamento. E a gente, então, procurou naquele primeiro livro fazer uma análise profunda, não que este segundo livro não seja profundo. O segundo livro, na verdade, é uma condensação do primeiro. 200 páginas foram transformadas em 30. Ou seja, é uma condensação daquele e tem mais poemas agora neste do que naquele outro. Agora, é um livro de 150 páginas só, fininho, leve. A academia está descobrindo Augusto dos Anjos. Quando eu falo academia, me dirijo à universidade. Uhum. Mas eu quero pedir licença de você para um pequeno intervalo e nós vamos voltar falando de Augusto dos Anjos. Eu converso com o escritor acadêmico, membro da Academia Amazonense de Letras, do Instituto Histórico e Geográfico, Zé Maria Pinto, professor. Mas eu quero falar do Guaraná Magistral. Guaraná Magistral que adoça as nossas terças-feiras. E eu convido você ao ir ao supermercado, experimente, leve o Guaraná Magistral, tenho certeza que você vai gostar. Mas olha, não saia, porque eu vou voltar em seguida. Me aguarde. Estamos de volta, é o segundo bloco do programa Literatura em Foco. Eu, com muito prazer, recebo hoje o escritor acadêmico Zé Maria Pinto. Falamos da poesia expressionista de Augusto dos Anjos. É o segundo livro do Zé Maria sobre a vida deste poeta importante. Agora, Zé, o expressionismo alemão acaba ingressando na vida de Augusto dos Anjos. Ele é o primeiro escritor no Brasil a descobrir esse processo que já existia na Alemanha. Pois é, na verdade ele descobre antes de existir. O expressionismo só começa a ser chamado assim em 1910. Ele desde 1906 já desenvolvia essa técnica expressionista. Por quê? Porque ele tomava conhecimento com os poetas, os mesmos filósofos, aliás, que os jovens poetas alemães conheciam. Ele começa a tomar contato com a filosofia de Schopenhauer, que foi o principal filósofo mentor de Nietzsche, que era o filósofo preferido dos alemães, dos jovens alemães naquela época. Ele toma contato também, depois da poesia, da filosofia de Schopenhauer, com o budismo. O budismo não como religião, mas como um método para a vida, né? Então todas essas... Uma forma de viver. Uma forma de viver, exatamente. Então, Augusto dos Anjos tinha uma característica própria também de ser muito ensimismado, né? Muito voltado para dentro de si mesmo. Então, a poesia dele ela é antirromântica, antirrealista. Ele quebra com todos os paradigmas da poesia romântica, parnasiana e simbolista. Mas ele escreve nessas três escolas também. Só que, quando ele começa a desenvolver seus procedimentos próprios, que depois a gente viria chamar de expressionista, ele mesmo não sabia que era expressionista, mas ele tinha consciência de que estava fazendo alguma coisa nova. E essa coisa nova, na verdade, denuncia o estado de coisas do mundo. Veja bem, ele escreve numa época que é pré-revolução de 17, pré-primeira guerra. É a primeira guerra, exatamente. Enfim, o mundo era convulsionado. Aliás, eu acho que o mundo sempre foi convulsionado. Nós hoje reclamamos, mas já aconteceram tempos anteriores, claro, em que era
tão ruim quanto hoje, né? Agora, você estuda Augusto dos Anjos com muita frequência. E o que te prende a Augusto dos Anjos? O que é que você descobriu nesse poeta? Você também como poeta, como articulador das palavras, como é que você se descobre com Augusto dos Anjos? Que aqui em Manaus é o único a estudar com essa precisão Augusto dos Anjos. Quando eu era criança para adolescente, né, ali 13, 14 anos, já era adolescente, e eu tomo contato com a poesia de Augusto dos Anjos, eu achei aquilo estranho, porém maravilhoso. Né? Tem um poema dele chamado Vandalismo, que é uma obra-prima, mas que não é ainda expressionista, né? É simbolista. Enfim, mas eu só comecei realmente a perceber a importância de Augusto dos Anjos quando eu li um ensaio de Ferreira Goulart, chamado Morte... Grande Ferreira Goulart. Isso, chamado Morte e Vida Nordestina. Ele faz uma brincadeira com o João Cabral. Morte e Vida Severina, Morte e Vida Nordestina. Onde ele mostra a qualidade de Augusto dos Anjos. E aí eu acordei para o mundo, né? Mas eu tinha só 15, 16 anos quando li esse ensaio do Goulart. Não, tinha mais, já tinha uns 18 anos. De qualquer forma, foi a descoberta. E de lá para cá, cada vez que eu leio um poema do Augusto dos Anjos, eu descubro coisas novas. Existem 3 ou 4 poemas que são fundamentais. Cismas do Destino, Monólogo de uma Sombra, né? Enfim, não me ocorre agora o título do terceiro, mas são poemas seminais, são poemas que, no final das contas, representam toda a poesia de Augusto dos Anjos por si mesmos. Tá certo. Zé, é verdade que não pode se negar o conhecimento profundo que você tem da obra de Augusto dos Anjos. Mas, novamente, eu quero pedir licença de você e de você, telespectador, para um pequeno intervalo. Claro que eu vou voltar, eu falo de Augusto dos Anjos. Eu converso com Zé Maria Pinto, festejado poeta, professor, escritor, membro da Academia Amazonense de Letras, membro do Instituto Histórico Geográfico e que tem dado uma contribuição importante no estudo do trabalho de Augusto dos Anjos. Eu volto em seguida. Me aguarde. Estamos de volta. É o terceiro e último bloco do programa Literatura em Foco. Eu converso com muito prazer com o escritor acadêmico, membro da Academia Amazonense de Letras, membro do Instituto Histórico Geográfico, professor Zé Maria Pinto. Claro, falamos de Augusto dos Anjos, a poesia expressionista de Augusto dos Anjos. O escritor Zé Maria Pinto é, sim, de fato, um estudioso da obra de Augusto dos Anjos. Vamos falar agora da rebeldia da linguagem. Você disse que ele era um rebelde na linguagem. Como é que você encontra essa rebeldia e de que forma você traz isso na tua obra? Primeiro eu quero lembrar o nome do poema que eu esqueci, ainda há pouco, é Os Doentes. Os Doentes. Né? Então é Cismas do Destino, Monólogo de uma Sombra e Os Doentes. São os 3 poemas seminais, são os 3 poemas que depois que você lê esses 3, aí você... Jamais abandona Augusto dos Anjos. Mas a questão da linguagem, Abraham, é o seguinte, você... nós vivíamos ali três escolas fantásticas, 3 escolas com uma influência muito grande na literatura brasileira, na poesia brasileira, que era a escola romântica, a escola parnasiana e a escola simbolista. E as 3 eram muito próximas ali. Você tem dificuldade de alguns poemas parnasianos, definir se eles são parnasianos ou se eles são românticos. Da mesma forma, lá nos simbolistas, você tem dificuldade de dizer se eles são simbolistas ou se eles são parnasianos. Com a poesia do Augusto dos Anjos, que foi chamada de cientificista, foi chamada de demoníaca, foi chamada de tudo que não prestava, um poema dele é suficiente para você dizer, olha, isso aqui não tem nada a ver com aquelas 3 escolas. Então, era preciso definir, sim,
preguiçosamente, a crítica literária, no início, o definiu como pré-modernista. Ora, pré-modernista. Pré-modernista. Monteiro Lobato era pré-modernista, mas não era poeta. Lima Barreto era pré-modernista, mas não era poeta. O único poeta mesmo classificado como pré-modernista é o Augusto dos Anjos, porque o pessoal não sabia como classificá-lo. E quando veio o modernismo, como ele ainda usava a métrica e a rima, enquanto que os modernistas cortaram com isso, os modernistas simplesmente o ignoraram. Né? A poesia de Augusto, de Mário de Andrade, de Oswald de Andrade, ignora por completo a poesia do Augusto dos Anjos. Né? Então, ele traz essa rebeldia quando ele quebra os cânones, quando ele quebra os parâmetros que existiam na época e impõe esses parâmetros para os jovens que viriam, por exemplo, na década de 40, já a poesia da década de 40, como João Cabral de Melo Neto, por exemplo, que era fã dele. O pessoal da década de 50, como Ferreira Goulart, que era fã dele também. Nós estamos falando de membros da Academia Brasileira de Letras. Sim. Pessoas sim. De alto nível. Sim, sem que dúvida. Eram estudiosos de Augusto dos Anjos. Exatamente, exatamente. E nesse processo, a poesia dele ganha o mundo? Como é que você faz uma análise hoje de Augusto dos Anjos a nível nacional? Olha, ele é, sem dúvida nenhuma, indispensável, né? Se analisarmos dentro do Brasil. E hoje ele está disseminado em todas as universidades, é estudado. Não ainda com esse enfoque, talvez, de expressionismo. O expressionismo é apenas uma leve referência dentro da obra dele. Embora ele tenha sido estudado, como eu disse, desde Gilberto Freire, passando por Anatol Rosenfeld, que era alemão. Que era alemão. É, um estudioso da literatura alemã e que estudou também Augusto dos Anjos. Significa dizer que ele saiu dos parâmetros nacional, foi para o exterior, estudado por um alemão. Não, porque Anatol vivia aqui no Brasil. É um dos fundadores da USP e tal. Mas ele, aí que eu queria chegar, a poesia dele ainda não saiu do Brasil, ainda não encontrou tradutores, talvez à altura, não sei, mas ainda não tem esse reconhecimento internacional. Mas hoje quem é o grande poeta brasileiro que tem reconhecimento internacional? É difícil, você não tem. Carlos Drummond foi traduzido, mas não tem assim aquele. Né? João Cabral também foi traduzido, mas também não teve repercussão ainda, pelo menos. Né? Mas a história da literatura é feita assim de interregnos seculares. Né? Na verdade, a poesia não é um caminho tão fácil de ser. Definitivamente não. Ser poeta não é sentar na mesa de bar e escrever algo romântico. Né? Não, de jeito nenhum. Tem toda uma técnica. Como é que você analisa? Como é que podemos descobrir um poeta que possa brilhar? Como é que você que como professor universitário, tem contato com a juventude, como é que você vê essa descoberta de um poeta? Olha, Abraham, eu acho que o primeiro passo é o seguinte, quando o sujeito começa a escrever sobre si mesmo, eu sempre digo, tu imaginas que há pelo menos há 3 mil anos que os poetas escrevem sobre si mesmos? Então, acho que a primeira coisa é você sair de si. Fazer o que Augusto dos Anjos fazia. Augusto dos Anjos cria uma máscara para si mesmo. Ele não era aquilo que ele escrevia. Ele era um cidadão pacato, que ia à missa todos os domingos, dono de casa, religioso. Pai de família, religioso, que colaborava com a quermesse, com a arraial lá da padroeira. Ele tinha uma formação religiosa forte. Sim, muito forte, né? E cristã, né? Depois entra o budismo também na história. Mas eu enfatizo essa questão de ser aquele clássico bom esposo e bom pai. Mas que, como poeta, é outra pessoa. Era outra pessoa. Era outra pessoa. Zé, rapidamente, antes de encerrar, nós temos ainda 2 minutos. O que é que você está fazendo aí? O que tem de novidades para ser lançado?
Olha, de novidades tem dois livros, né? Mas foram feitos há muito tempo atrás. São edições novas. Eu tô sempre produzindo para frente, né? Para lá para frente. Tem um livro que vai sair pela academia chamado Discursos, Tribuna Acadêmica, aliás, que é feito de discursos e de apresentações de livros e de palestras, né? Usando sempre como parâmetro a nossa tribuna acadêmica. Tribuna, né? Que é fundamental para o acadêmico. Exatamente. Então, são 15 anos de trabalho lá na academia, de 2004 a 2019. E o segundo livro, que deve ser lançado por esses dias, inclusive, é um livro infantil chamado O Príncipe Soberbo, que conta a história, como diz o título, de um príncipezinho casca grossa. Tá certo, vamos nos preparar para falar dessa obra. Zé, eu quero te agradecer e agora você tem a oportunidade de se despedir. Muito obrigado, Abraim, por mais essa chance de a gente falar sobre o trabalho da gente e falar principalmente sobre o trabalho desse monstro, que é Augusto dos Anjos, e que eu sempre até me emociono quando eu falo sobre ele, porque ele é fundamental na vida dos poetas brasileiros. Tá certo. Bom, estamos chegando ao final do programa Literatura em Foco. Claro, eu muito feliz gravando aqui com Zé Maria Pinto, o maior estudioso, eu diria que do norte do país, sobre Augusto dos Anjos, e que é um escritor acadêmico com boas obras e que tem dado uma contribuição importante. Mas eu quero renovar o convite. Na próxima semana, nós vamos estar aqui falando da literatura produzida na Amazônia para você. E claro que eu vou te aguardar, porque Deus haverá de permitir. Um forte abraço e até o próximo encontro. Até lá.